Olá, tudo bem? Vamos aprender essa linda peça de Natal, a Sagrada Família. Vem comigo! Bem, fizemos o fundo, né, com azul petróleo e aqui o porcelana. E agora a gente vai incrementar dando alguns sombreados. Vou pegar o gel para matizar, pincel chanfrado. Como ele tem esse corte angular, ele facilita no sombreado. E vou trabalhar com a sombra no azul petróleo, que é o mesmo que eu fiz o fundo. Então, aqui a gente pode dar alguns contornos na peça, ela é bem trabalhada, então em alguns pontos a gente pode sombrear para valorizar mais o desenho. Agora a gente vai fazer alguns detalhes com o prata. Lava o pincel, enxuga e com o prata vai ser bem sutil porque ele é bem clarinho. Toda a tinta metálica, ela é bem translúcida. Ela não tem uma cobertura como uma tinta normal, tá? Então, você vai ter só um toquezinho assim, a gente vai dar de fundo. Aqui eu vou pôr só nas estrelas. E é tão sutil que assim, você percebe conforme você movimenta a peça. Dependendo de como a luz bate, aparece o detalhe do prato. Já é o suficiente de detalhes. Agora a gente vai complementar a peça com as pedrinhas. A cola branca, ela ajuda a gente a fixar melhor as pérolas e qualquer meia pedra que você vai usar, ela é adesiva, mas nunca tem uma quantidade suficiente de cola. E aqui a gente vai colocando em alguns pontos também. Aí use a criatividade e o quanto você gostar de colocar de pedra.
Espero que você tenha gostado e que a gente nunca esqueça o verdadeiro sentido do Natal, né? O nascimento do menino Jesus. Que ele faça nascer nos nossos corações muito amor, paz e empatia pelo próximo. Só assim para a gente ter um mundo melhor.